nós nos conhecemos em Londres, é minha leitora, e a gente se tornou amiga, né, Tata? Foi, eu fiquei atrás dela em Londres e nos encontramos. E a Tata passeando aqui no Brasil e veio em casa. Gente, ela andou quantos quilômetros, tá? É quase 1000 quilômetros, super próxima. Assim. Claro, veio de carro, uma viagem super rápida, alguns dias aí, por aí. E aí nós estamos aqui nos divertindo, passando alguns dias, e decidimos gravar pra vocês um vídeo legal, né, Tata? Uma coisa... Sim, muito divertido, eu tô... Coisa pesada. Aqui tá frio, por isso que nós estamos também com esse look, sabe? Esse look é especial a Londres, que tem pijamas fofos, então... Ai, gente, é muito lindo. É por isso, lindo. Tá? É por isso. Tô me sentindo diva, sério. Qual o desafio de hoje, tá? Então, meninas, nós vamos experimentar comidinhas. O Fer separou... Gente, como confiar no Fernandinho? Não dá. Ele falou que ia colocar só coisas gostosas, mas eu não acreditei. Eu também não. Ele veio perguntando assim, se eu colocar óleo e bolacha, vocês vão conseguir adivinhar que tem óleo e bolacha dentro da boca de vocês? Olha a pergunta. E nós ficamos tipo... É leve, Fernandinho, é uma brincadeira, tá? É uma brincadeira, não... Não precisa levar não, a sério. Não. Então, é o que acontece? Qual é o lance hoje? Nós não vimos nada, né, tá? Não, a gente eu tava não se arrumando e ele separou todas as comidinhas. E o que, que nós decidimos? Pro lance aqui ser real, pra disputa aqui ser real, porque o mico final é difícil, né, gente? Vocês conhecem que o mico final aqui é tenso. Pra ser real, vai ser assim, o que o Fernandinho colocar na minha boca, vai pra boca da Thaís também. Então, nós duas vamos estar vendadas com a mesma coisa. São seis itens. Juntas, né? Juntas. Então, e quem falar primeiro o que é, vai ganhar o ponto na frente. Gente. Então você tem que colocar na boca e ser rápida. Rápida pra tirar, pra enfim, sei pra lá. Tudo. Eu tô com medo, assim, do que o Fernandinho pegou nessa cozinha. Eu também tô com medo. Só assim, que eu já sei que vou ganhar, então eu tô tranquila nesse ponto. Ai, é. Que dó. Vamos começar isso aí agora. Bora? Bora. Bora. Agora vamos procurar umas coisinhas aqui. Pegar um mamão, farofa. Aqui dá pra pegar um shoyu, vinagre, pegar um chocolate, um leitinho. Gente, apesar do frio, o sol resolveu aparecer com força power. Total, total. E aí que nós vamos entrar e fazer o desafio num lugar mais tranquilo, né, tá? Isso aí. Ó, não vale cheirar, tem que colocar na boca, porque senão aí, cheiro, vai, vocês vão o negócio é da boca, né? Tá. Pode ir? Aham. Vai lá. Agora... Pode ir? Tem que pôr junto. É pra abrir a boca já? Calma, ele vai dar na... Na mão. Na mão, você só coloca, mas sem cheirar. Tá. Ah, tá bom. Já? Já? É, eu sei, melancia. Na mão. Na mão, já tinha. Ah, não. Ai, que delícia. Ai, gostoso mesmo. Nossa, tá, na mão pra melancia. Mas quanto tempo que você não come fruta? Nossa, fiquei com dó. Poxa. Tem o gosto, então pela... Meu Deus, tá, calma. Já é pra segurar? Não, tá indo. Vai lá. Segurando, tá? Meu, pode não. Ir. Cadê? Dá pra derramar, tá? Ai, meu Deus, para, gente. Sério. Pode? Um, dois, três, um, foi. Dois, já. Oi, gente. Vinagre, vinagre. Acertou. Não vim de Goiânia pra perder. Chica a mão, chica a mão. Chica a mão, chica a mão. Calma, tá? Calma. Não põe na boca, calma. Só quando vai falar. Um, dois, três e foi! Ah, requeijão! Ai, que no... Margarina! Requeijão, margarina! Ai. Eu fui com muita intensidade. Mas tem que ser assim. Nossa, eu engoli muito requeijão. Eu não tenho coragem de ir rápido assim, eu vou só... Eu também tava com medo, mas agora com o pote eu me sinto confiante. Cadê o meu pote? Um, dois, três, já! É peixe! Que nojo! É peixe! É alho! Alho, alho! Que alho? Alho amassado! Não, isso aqui as é... Que elas erraram. Não, gente, é peixe, é sardinha! Não, peixe, peixe, acertou. Tá bom. Dois. Potinho. Três, já. Limão. Limão. Caiu tudo em cima de mim, dentro do pote. Tá, você foi muito... Você foi muito rápida. Poxa vida, eu tava experimentando quando você falou limão. Aí ela demora muito pra botar lá, ela fica com medo. Um, dois, três, já. Calma. Nossa, aí. Que... Shoyu. Acertou. Gente. Você come comida japonesa que você me falou que você come. Pode parar de ser mentirosa. O que você menos gostou até agora, tá? Do shoyu e do vinagre. Foi! É, cereal, cereal, cereal!
cereal. Nossa, eu sou muito boa nisso, cara. Eu não coloquei na boca, sabia? Eu encostei na pontinha do meu lábio, eu fiquei com medo de enfiar, eu achei que era bicho. Você não achou que era bicho? Não é assim. Pera aí, não, mas tem que ir seguindo certo. Eu acertei muito. Nossa. Foi. Chocolate. Chocolate. Não, legal, não. Bom, cara. Dois, três, já! Nossa, ketchup! Ketchup! Fiquei de risada, né? Eu ainda tenho chance, tá 5-4. 5-4, é certo! Ai, meu Deus! Ai, Jesus! Acabou. Nossa. Tem que botar, ó, quem sem potinho, devolve os potinhos. Tá, desculpa. Agora é sem potinho, hein. Já! Caiu, tá certo. Banana, não, vale! O meu caiu. Tem que tomar cuidado. Não vale. Ganhei, ganhei, ganhei. Não ganhei desempate, não. 5-5. Não, não, não. Não, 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 desempate, eu tô com medo. Pô, mas tem que comer tudo. Não tem, mas o meu caiu. Gente, eu só tenho uma coisa a declarar. O jogo vira. E eu ganhei. Ah, não, eu fiquei empatada. Minha mãe escolheu o Mico e ela falou que nós vamos ter que sair assim junto com ela pra almoçar. E o irmão dela é super bonzinho, ele falou, vocês vão sentar longe da gente, tá? Ele, meu irmão, tá bom, se vocês sentarem em outra mesa. Gente, vai ser muito divertido, eu amei, amei. Eu adorei, eu acho que tem que pagar esse Mico, a gente vai pagar junto, vamos porque lá. Nós somos unidas. Yeah. Yes, vamos lá, que eu tô com medo. Que vergonha demais, gente. Bora lá. Pode colocar todas as vidas? O quê? Pode. Ah. É que eu fiz academia, eu não tô conseguindo andar. E a calcinha, tá? Eu tô vendo? Tchau. Fabinho, dívida. Ó, filmando, né? Cadê meu celular? Ah, tá com a tela. Vê. Imagina a nossa pontinha. Eu espero que vocês estejam gostando, que vocês estejam se divertindo no verão, que está rolando vários desafios aí no canal. Eu deixarei aqui embaixo o canal da Thaís pra vocês conhecerem. Ela grava várias coisas de Londres, né, Tha? Isso, eu mostro Londres, faço vlog, dou dicas de lá, faço comprinha, desafio, um monte de coisa legal. Conta a história de como ela foi parar em Londres, como ela tá morando em Londres e como é a vida dela por lá. Falo muito. Se vocês gostam, gente, não se esqueçam, pela gente, pelos nossos micos, clica muito em gostei. Ai, por clica, favor, clica. Gente. Se inscreve no canal, acompanhe os outros vídeos. Beijo. Beijo. Tchau. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Tchau, tchau.